Olá, olá, boa noite, good evening. Hello, good evening, there. Hello, já vamos começar. Só aguardar aqui mais um pouquinho. hello heitor hawai me posicionar aqui melhor hello vamos começar a nossa a nossa live Gente, hoje nós vamos falar sobre filmes novamente. Hoje eu vou analisar com vocês algumas falas do filme Um Senhor Estagiário, A Senior Intern. Então, vamos lá, passar para os slides. E agora eu vou colocar para vocês o trechinho aqui. Vamos colocar aqui para vocês, deixa eu só diminuir aqui um pouquinho, vou organizar melhor aqui, ficar aqui do ladinho né, para vocês poderem ver e eu vou passar essa apresentação para vocês, deixa eu ver se eu consigo aqui colocar ela de um jeito, acho que eu vou ter que diminuir aqui, Tô meio um pouquinho atrapalhado aqui que é a primeira vez que eu faço a apresentação desta forma. Então, vou colocar aqui. A gente vai ter que passar ela aqui dessa forma. Depois, eu vou acabar é, colocando de um outro jeito. A gente eu já sei o que é que aconteceu aqui. Ok. Então, já ajeitei aqui pra gente poder passar. Vamos colocar aqui. Ok. Alguns detalhes aqui, né? Detalhes técnicos. Muito bem. Aí voltamos aqui. Os probleminhas aqui no meu. OK. Então, aqui nós vamos começar. Eu vou passar para vocês um trechinho desse filme do Senhor, um Senhor Estagiário, que estava na Netflix até um tempo atrás. Não consegui encontrar ele mais na Netflix, mas eu tinha. É, usado ele numa outra aula ao vivo, né, uma apresentação e aí agora eu vou passar para vocês alguns trechos. Então vamos assistir. Eu vou colocar essa parte aqui para gente poder né, assistir e depois eu vou fazer as partes de comentário das falas, ensinar pronúncia para vocês, como vocês podem usar essas falas em outras outros tipos de é, conversação, certo? Então vamos lá. Hi. I'm Ben Whitaker. I received an email about an interview for a senior intern program. Hey Ben, how's it going? It's going tudo good, good, thank you. Excellent. Take a seat around the corner and someone from Talent Acquisition will come get you. Okay. Agora eu quero que, que vocês me respondam aí. Heitor é, ainda está por aí. Alguém vocês conseguiram assistir? É, deu para sair o som direitinho. Sim? Ok, ok. Então vamos ver. Aí o que, que é que aconteceu aqui nessa fala? Ele se apresenta, né? ele chega lá no escritório e ele fala: I'm Ben Whitaker. I received an email for the senior intern program. Só que ele né, fala isso de uma forma assim, um pouquinho rápida, mas não tão rápida. Que ele até conversa é, mais devagar, mas aí ele fala "I'm". Então, uma forma de você se apresentar. Chegou no lugar, você vai se apresentar. Você vai dizer "I'm seu nome". Em inglês, né, E português também é muito comum você dar o primeiro nome e o último nome. Principalmente em inglês, muito comum a pessoa se apresentar assim, já com o nome completo. "I received". O que, que quer dizer isso? Eu recebi. I received an email for the senior intern program. Eu recebi um e-mail para o programa de estagiários da terceira idade. É o que ele fala, porque ele é um senior intern. Né? Ele é um é, estagiário da terceira idade. Senior também quer dizer alguém mais velho, tá, gente? Então é muito comum vocês terem, por exemplo, uma senior position é, numa empresa. Eu também tenho lá uma, um cargo que é de mais de, de mais peso, mais respeito, né? Então, é, mas original originariamente, né, vou falar a origem da palavra senior pode ser é, mais uma pessoa mais velha. Então, aqui no caso, terceira idade. Quando a pessoa está na escola, por exemplo, na principalmente na faculdade, eles têm os anos da, do, da faculdade, os quatro anos, o último ano é o senior. Quem é o senior? Aqui a gente chama muito o primeiro ano, que é o freshman, que é o calouro, e o senior, que é o veterano. Então, é uma pessoa que já tem mais experiência, uma pessoa mais velha. E no caso de uma é, função numa empresa, o senior, por exemplo, um senior é, é, algum outro nome lá, por exemplo, Senior Assistant, vamos colocar assim, é um assistente que ele está numa posição de comando em outros é, que comanda outras pessoas. Mas aqui o Senior Intern Program é justamente o programa de, é, para pessoas estagiários intern da terceira idade. Então vamos lá. Juntando as palavras. I received. Muita atenção com o R. R, né? Received. I received. I received an email. I received an email. Ah, tem gente que pronuncia, tem lugares, que, principalmente nos Estados Unidos, né? Que eu vou falar que eu tenho mais, assim. É, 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 costume de ouvir. A pronúncia pode ser e-mail ou e-mail. I received an email for for the senior Atenção que às vezes quando você escuta a pessoa falando, ela não fala bem as, todas essas palavras pequenininhas, curtinhas. Por quê? Porque a gente tem os grupos de palavras que são mais audíveis. Então você vai perceber melhor. I received I received an email for the senior inter program. Inter program. Então a gente tem aí uma sequência é, mas é, em relação às palavras que são mais fortes, ó. Oh, I received an email for the senior intern program. Vou voltar aqui um pouquinho. Hello. Hi, I'm Ben Whittaker. I received an email about an interview for the senior intern program. Hey Ben, how's it going? It's going good, really good, thank you. Excellent. Take a seat around the corner, and someone from Talent Acquisition. Okay, então. Uh, na verdade é for an interview, né? Que ele fala. For an interview. Eu tinha tirado, coloquei, tirei a, a parte aí. For an interview. Para uma entrevista. E aí, é. Hi, Ben. How's it going? How's it going? How's it going? Ele, ele fala, né? Ele responde para ela. It's, go it's going good. It's going good. Real good. Thank you. Então, uma forma de você. É, Ouvi muitas vezes a pessoa perguntando como, como você está. How's it going? How's it going? A pessoa vai perguntar, How are you? Vai perguntar, how are you? Mas também é um jeito diferente de perguntar, diferente que eu falo assim, de que a gente está acostumado a ouvir é, e principalmente a estudar nos livros, né, nos livros de inglês. Perguntar how are you? aquele fala, ela fala, how's it going? How's it going? Então você tem que juntar o S com o it. E o T, gente, ele é pronunciado ET. Vocês escutam um T. Só que quando você emenda uma palavra com a outra, você não vai escutar o T. Você vai ouvir how's it going? How's it going? Então junta tudo. Aí ele fala it's going good. It's going good. Vê que tem dois G's, tem o G do going e o G do good. O que, que vai acontecer? Nós vamos juntar aí, porque em inglês, quando você pronuncia uma palavra, a última letra da palavra é igual à letra, a primeira letra da palavra seguinte, o que, é que você tem que fazer? Um som apenas. O que a gente ouve é um pouquinho alongado. It's going good, it's going good, it's going good, real good. E atenção aí com esse, é, quando ele fala bem, né, que na verdade a gente colocou aqui, good. Good, a pronúncia não é good, não é good, não é good, é good, good. Então, é. E não é God, né? Na verdade, eu queria falar God. que God. Porque God é Deus. Então, é real good, good. É short, é um pouquinho curto, ok? Então, a pronúncia. Opa, deixa eu só fechar aqui. A pronúncia vai ser going good. Thank you. Bem, obrigado. Tudo bem, muito bem. Então, a gente traduz como bem, mas em inglês ele vai falar good e aí, ela fala excellent. Take a seat around the corner. Take a seat around the corner. Ela fala muito rápido. É, Take a seat around the corner. Take a seat around the corner, around the corner. O que quer dizer isso? Olha o que eu coloquei aqui para vocês, a tradução do around the corner como é, ao pé da letra que a gente fala e a gente detesta fazer isso. Por quê? Porque fica esquisito. Então ficou excelente. Tome um assento, tome assento. Ao redor da esquina, mas você fala: "Oh meu Deus, mas como que é isso? Peraí, o que, que tem a ver uma... ao redor da esquina com o lugar que ele está? Gente, around é ao redor e corner pode ser esquina, canto. Então, o canto da sala, só que aqui ela não quer falar isso, ela quer falar com ele assim, excelente, sente-se na próxima sala, tipo, pode se sentar, é, né? tome seu assento, fica estranho. Então, sente-se na próxima sala, around the corner, quando você tá numa sala e você tem uma... É, ela tá aqui na recepção e ali é a porta. Então vamos supor que ali na porta você tem uma outra sala virando aquela parede. Então é isso que ela quer dizer, olha, você vai virar logo ali around the corner naquela, né? Que tá ali naquele canto, e você vai ver um lugar para você se sentar. E é justamente isso que aparece no filme. Eu não coloquei essa parte aqui para não ficar muito extensa, mas vocês, como vocês estão assistindo agora, depois vocês podem voltar e ouvi-la falando. E quem assistiu o filme lembra que ele vira assim e ele vê a recepção, uma poção de pessoas também idosas, como ele, esperando para a entrevista. Para interview e outra coisa em relação à pronúncia de interview muitas vezes você não escuta o T você escuta enorview? enervio tá? Então eu não sei porque que eu tirei ali. Eu eu devia ter revisado e acaba que eu volto, vou e volto e não reviso exatamente as falas, mas eu vou melhorando. Então vamos lá, a próxima. É que ele fala, ela fala and someone, and someone. De novo aí, gente, atenção. And terminou com D, certo? Só que você não vai falar and someone. Você come esse D. And someone. And someone from talent acquisition. Acquisition. Talent acquisition will come and get you. Get you. Ela nem fala get you. Get you. Yeah. Então, muitas vezes o you também é pronunciado assim. Yeah, yeah. Você só escuta. Yeah. Então, and someone from talent acquisition will come and get you. Então, e alguém da aquisição de talentos virá buscar você. Então, get eu traduzi como buscar, porque é o que acontece, a pessoa aparece lá e busca o Ben para uma sala, leva ele para uma outra sala para poder ser entrevistado. E aí quando ele sai, é um trechinho também que eu acabei cortando, quando ele vira as costas, ele pega e fala assim, talent acquisition. Ele acha interessante esse termo, né? Aquisição de talentos, como se ele realmente fosse um grande talento a ser ali é, adquirido pela empresa. Então, essa é a fala dela. E agora a gente, deixa-me ver, acho que eu vou ter que voltar. OK. Então, vamos ver esse trechinho agora que ele já está na sala para ser entrevistado. Okay, good. Where did you go to school? I went to Northwestern. Hey, my brother went to Northwestern. Probably not at the same time. Probably not. He graduated in 2009. /65. <laughs> wow. What was your major? Do you remember? Então, gente, aí a gente tem a moça que começa a fazer entrevista e quem assistiu o filme, é, sabe que ele Deixa eu só cortar aqui um pouquinho. É, ele foi entrevistado por três pessoas. Mas infelizmente eu não posso colocar todas as uh, entrevistas dele aqui, né? A sequência toda, porque semana passada no, na live que a gente fez do outro filme, como eu usei um outro sistema para mostrar o filme, toda hora que eu voltava no slide ele voltava, então ele ficou o filme, uh, a live inteira e o YouTube acabou me bloqueando o, o vídeo, né? Então eu preferi colocar dessa forma e você depois pode voltar e ouvir novamente e assistir o filme, né? Watch the movie, uh, para você uh, ver como é que é que ficou aí. Então, essa outra entrevista dele, a né? outra parte da entrevista. Então, vamos ver aqui quais foram as falas dessa entrevistadora. Deixa eu só fechar aqui. Ok. Então, vamos ver aqui as falas. Ela pergunta, ok, where did... You go where did you go to school? Where did you go to school? Esse did tá assim porque ela não fala where did. Esse did é de did. Where did you go to school? Ela pergunta where did you go to school? Where did you go? Where did you go? Where did you go? Então, onde você foi para a escola? O did para você que não está se lembrando ou não sabe, did, quando ele é usado numa question, ele coloca o verbo no passado. Então, a pergunta está sendo feita no passado. E aí, ela quer saber onde você foi para a escola. Fica desse jeito quando a gente fala assim ao pé da letra, né? Vai ficar. Deixa eu só posicionar melhor aqui para vocês me verem. Ok. Então, vai ficar assim, onde você foi para a escola? Não faz muito sentido, quer saber onde você estudou, qual escola você frequentou? Essa pergunta dela, e é muito comum perguntar assim, where did you go to school? Uh, where did you go to school? Então, onde você estudou, em vez de perguntar, where did you study? Where did you study? Ela não perguntaria where did you study, porque... A pergunta mais comum é de ouvir para saber: Where did you go to school? Qual escola você frequentou? Então, Where did you, did you study? É uma pergunta também que, que vale. Né? É uma pergunta que pode ser feita, não está errado. Mas aqui ela escolheu perguntar: Where did you go to school? Qual escola você frequentou? E ele responde: I went to Northwestern. I went to Northwestern, que é o nome da, né, da universidade que ele foi. O college. Eu fui para Northwestern. Ou eu estudei na Northwestern. Então, onde você estudou? Você responde: I went to. E fala a escola que você frequentou. Qual, né, no caso, qual faculdade? Se alguém me perguntasse, eu ia responder, I went to Univale, I went to UFMG. Agora, aí ela responde, hey, my brother went to Northwestern. É, então, ela está dizendo, hey, meu irmão foi para Northwestern, ou seja, meu irmão estudou na Northwestern. É, e aí, usa ainda o went, que é o passado do verbo go, então, Lembrando, where did you go to school? Né? Então, onde é, did, que é usado para fazer a pergunta no passado, foi, né? Onde você estudou? O go está no lugar de você frequentar ou estudar no lugar. E agora na resposta, é, ele responde que foi. Usa o passado do verbo go, que é went. E ela fala: Oh, my brother, my brother went to Northwestern. Aí ele responde, né? ele, é, ele é bem simpático, aí ele brinca. Probably not at the same time. Probably, provavelmente. O que quer é dizer at the same time? Ao mesmo tempo. At the same time, ao mesmo tempo. Então, same time, mesmo tempo. Fica estranho se eu falar assim, é, provavelmente não ao mesmo tempo. De repente, não fica estranha essa tradução, mas eu quis colocar aí provavelmente em épocas diferentes, porque quando fala assim, Prob probably, desculpa probably not at the same time, provavelmente não ao mesmo tempo, o que ele quer dizer é que provavelmente em épocas, em momentos diferentes, não quer dizer que os dois foram juntos, né? Mas em épocas diferentes, é por causa da idade. Aí ela responde, probably not, probably not, provavelmente não. Aí explica, he graduated in 2009, 2009. Tem uma coisa aqui que quer é em relação à data, porque quando a gente tem assim 2007, 2005, 2008, 2009, a a gente tem que pronunciar two thousand que, é, que é mil, né? 2000. Nove, 2009, mil e ou você pode ir direto 2009. thousand eh, nine, que é o mais comum você ouvir. Então ele se formou, he graduated, he graduated in, graduated in. Então a gente tem aqui o passado do verbo graduate com ed. Na verdade, com D, né? Que o verbo graduate, formar já é terminado com E. Então, ele se formou em 2009. E aí, ele fala class of 65. Só que ele não fala class of do jeito que eu tô falando. Class of, né? Separadinho. Ele fala class of 65. O que que acontece de novo? Quando você tá pronunciando as palavras, esses in, of... To. Isso tudo vai ser reduzido. A gente fala que há uma reduction, né? Vai ser uma redução aí dessa pronúncia. Então ele fala class of '65. É, a gente fala, fala, só que não é tão pronunciado. Class of '65. Você vê que tem alguma coisa entre o classes '65, mas não exatamente. Você escuta of. E aí é turma de 1965. Esse na verdade, tinha que ficar do lado de cá, nesse pontinho aí, tipo um apóstrofo, fica no, é, no lugar de 1900. E... e aí, eu vou ensinar vocês a falar em um ano, quando não tem assim, dois mil e não sei o quê. A gente vai falar 1965 em português. Só que em inglês eu vou falar os pares, eu vou falar 1965. Então, se ele tivesse falado. É, turma de 1965, o ano completo, ele diria class of 1965, tá? Então, se você tiver, é, por exemplo, é, 1996, 1996, 1996, é assim que você vai ler o ano. Você vai ler os pares, né? Ou seja, as dezenas. Quando você tem 2009, aí você já não tem mais dezenas, né? Você vai ter é, o 2009, que é a unidade. O que, que é que a gente faz com o ano, por exemplo, de 2021, que é o ano que nós estamos? Na verdade, começando já, né, desde 2010, é possível fazer a leitura das dezenas, 2010. Mas só que ninguém estava fazendo muito isso não tava mais viciado no 2000 então continuaram falando 2010 2010 ah 2011 2011, 2014 2014 e assim por diante mas aí de repente as pessoas pensarão ah, vão falar, então tem gente que já escolhe falar já desde muito tempo, a pessoa já está falando é, 2012, 2012, 2015, 2015 ou 2015. É, lembra que eu falei com vocês que o NT muitas vezes o T vai sumir e a gente vai falar só o N, acontece mais com o número 20. As pessoas vão falar 20 e é muito comum, muito mais comum você ouvir twenty, porque o T sumiu. Então, lá no caso de interview, Enerville. Innerview é muito comum. Então, voltando aí nos números é isso. Vocês vão falar as dezenas. Então, 2021, twenty twenty one. Ou 2021, 2019, twenty nineteen, OK? Acho que vocês já é, já deu para pegar e vamos passar para frente. E aí ela, ela fala, wow, what was your major? Tipo, ela se espanta, nossa, 1965, what was your major? Então, como ela é uma pessoa jovem, jovem, ela é, é uma é uma millennial, né? Um, um, millennial, millennial. Então, millennial é outra coisa, o um millennial. Ela é uma millennial, que é o pessoal que está aí nessa fa faixa... Sorry there, sneezing here. Tá aí nessa faixa de 25 até 35 anos, é pessoal jovem, né? Então ele ela achou 65, nossa, muito tempo. Então por isso que ela fala: "Wow, what was your major?" Atenção, qual foi seu major? Major aí é o curso que a pessoa fez, a área né, que ela estudou, por exemplo, a sua área foi engineering, esse é seu major, a sua área é medicine major, então o seu, a sua área de graduação, o seu curso de graduação é o seu major em inglês. E aí, nota bem, é, depois vocês vão poder voltar, como eu disse, eu não posso ficar voltando lá no, no slide. Então, é por causa do bloqueio, né? A gente tem aqui ela perguntando. De novo, o T vai sumir, ó. What was? What was? What was? Junta tudo. What was your major? What was your major? E aí, um conselho, né? uma dica que eu deixo para vocês. Faça o seguinte: quando você estiver pronunciando, tenta não ler o que está escrito. Você leu uma vez, sabe do que está sendo falado escuta e aí você começa a repetir sem ler, sem fazer a leitura. Então você vai What was, What was your major? What was your major? Qual foi sua graduação? Do you remember? Muito comum vocês ouvirem de de novo, como eu falei, essa junção aí para não ficar Do you remember? Do you remember? De repente, alguém pode até falar assim, né? Gente, nunca diga nunca. Mas o comum é você ouvir dia, dia, tudo encurtado, reduzido. Do you remember? E atenção com esse R, viu? Eu tenho um vídeo aqui na playlist de pronúncia. Se você que tá vendo aí e ainda não deixou o like, por favor, deixa o like aí para mim, é, que vai me ajudar. E aí, é, na playlist de pronúncia, tem um vídeo que eu ensino uma técnica, né? Eu não diria que era uma técnica, mas assim, uma, uma dica que eu dou para você aprender a pronunciar o R, tá? Então, depois você dá uma olhadinha lá na na playlist pronúncia. Porque o R, ele é, você vai fazer o R, o som do R, você não vai tocar lugar nenhum da sua, sua língua, não vai tocar dentro da sua boca. Então você vai fazer ri, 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 essa língua solta lá dentro. Remember, remember. Aí ela pergunta: você se lembra? Então aí termina nessa parte aí, essa, esse trecho do vídeo que eu coloquei, ela olhando para ele, e aí ele faz uma carinha assim, tipo né? Como assim eu não vou lembrar, né? Eu, eu não tô desmemoriado aqui, eu sou uma pessoa terceira idade, mas eu não sou, eu não tô gaga, né? Não tô assim com problema de memória para não me lembrar qual foi a minha graduação. E aí é isso. Então, é, eu selecionei esses dois trechos. Espero que vocês tenham gostado e podem assistir quantas vezes vocês quiserem para ouvir essa pronúncia e tanto do vídeo e a parte que eu estou ensinando você pronunciar, fazer a redução. Okay? Então, essa live de hoje é um pouquinho mais curta. E eu vejo vocês na próxima semana, né? na próxima live, com mais um trecho de filme. E se alguém tiver uma dica aqui de filme para deixar para mim na, nos comentários, deixa para mim no comentário qual é o filme que você gostaria de me ver comentando um trecho dele aqui, ensinando a pronúncia né? e, e falar. Né? É, no, sobre o filme, ok? então, cia, até, até a próxima.